logo após eu me encontrei em uma embarcação, aleluia. E quando eu estava andando pelaquela embarcação, de repente eu olhei para o lado e eu já me vi num campo. E esse campo tinha muitas pedras de ouro, aleluia. Nesse campo havia muitas pedras preciosas. E eu me acordei. Eu disse, Deus, eu fiz como Daniel, aleluia. Eu disse, Deus, meu Deus, eu quero a interpretação desse sonho, Deus. Eu preciso saber o que isso significa, Deus. E um certo dia, olha como o Senhor faz. Um certo dia, teve um mutirão da igreja. Nós estávamos no mato. Quando de repente eu ia andando, eu escutei aquela voz. Você lembra do sonho? Aleluia. Eu disse, sim, Senhor, eu me lembro. Ele disse, você lembra daquele terno? Eu disse, lembro, Senhor. Ele disse, então começa a te preparar, aleluia. Aquilo significava que tu deve te preparar, aleluia, porque algo vem aí. E sabe aquela embarcação? Eu disse, sei, Senhor. Ele disse, não vai ser aqui. Eu vou te levar para outro lugar, aleluia, para você pregar a palavra. E por última vez ele disse, você lembra do campo com as pedras? Eu disse, sim, Senhor, eu me lembro. E aquela voz me disse, você vai para este lugar. E cada alma que se encontrar naquele lugar é muito valiosa para mim. Cada alma tem um valor tão grande como de uma pedra preciosa nas minhas mãos. E por isso que eu digo, hoje você não veio aqui em vão. Se o Senhor te trouxe aqui é porque Ele tem uma palavra para o seu coração. Se o Senhor te trouxe aqui é porque Ele tem algo para te dizer, algo, aleluia, para falar com você. E a Bíblia vem nos contar, aleluia, uma história sobre missão, aleluia. Atos 16. A Bíblia nos conta a história de Paulo e Silas, Lucas e os demais, aleluia. No capítulo 16, do versículo 16 também, a palavra vem nos dizer que eles iam indo para um lugar de oração, aleluia. Eles iam caminhando para um lugar, aleluia, que todo sábado, aleluia, eles iam para este lugar para orar, aleluia. E a palavra do Senhor diz que de repente ao seu encontro veio uma jovem. E essa jovem tinha um espírito adivinhador. Ela adivinhava, aleluia. E adivinhando dava muito lucros para os seus senhores. Esse primeiro versículo me chamou muito a atenção. Porque se você vai fazer missão, você não tem que deixar de te preparar. Você não tem que deixar de orar. Você não tem que deixar de buscar a face do Senhor Jesus Cristo. E eles iam para o lugar de oração para se preparar, aleluia. Para se preparar, porque nós não sabemos, aleluia. As ciladas do inimigo são muito grandes contra a nossa vida, aleluia. E a palavra do Senhor diz que essa jovem veio ao seu encontro, aleluia. E quando ela chegou, aleluia, ao seu encontro, glória a Deus, aleluia, a palavra do Senhor diz que essa jovem começou a dizer, estes homens são servos do Deus Altíssimo, e vos anuncio o caminho da salvação, aleluia. Veja só que não era jovem, mas o Espírito que estava nela, aleluia. Porque o inimigo conhece o servo de Deus. Porque o inimigo teme aquele que é o servo de Deus. Aquele que faz a vontade de Deus. Aquele que aborrece a sua carne fazendo a vontade de Deus. O inimigo conhece, aleluia, a nossa vida. O inimigo sabe também, aleluia. E a palavra do Senhor diz que essa jovem, repetindo isso por muitos dias, aleluia, a palavra vem nos dizer, glória a Deus, aleluia, que Paulo, aleluia, incomodado com aquilo, um certo dia levantou a mão em direção à jovem e disse, em nome de Jesus, eu te repreendo. E a palavra do Senhor diz que na mesma hora o Espírito saiu, aleluia. Sabe por que o Espírito saiu? Sabe por que
aquele espírito naquela mesma hora se afastou daquela jovem? Porque o nome do Senhor, aleluia, não é um nome qualquer. O nome do meu mestre, o nome do teu mestre não é um nome qualquer, aleluia. O nome dele deve ser glorificado. O nome dele deve ser exaltado. Então por que você está de boca fechada? Então por que você ainda não começou a adorar? Então por que você ainda não começou a glorificar a Ele? Só Ele merece toda a honra, toda a glória e todo o louvor. E sabe por quê? Aleluia. Isso aconteceu na vida de Paulo. Ele levantar as mãos e o demônio bater em retirada para se cumprir a palavra de Deus. Porque em Marcos capítulo 16 versículo 17, Marcos 16, 17, a palavra do Senhor diz: estes sinais acompanharão aqueles que crerem. Em meu nome expulsarão demônios, aleluia. Era para se cumprir a palavra de Deus. Mas a Bíblia vem nos contar mais à frente, aleluia, que os senhores daquela jovem, vendo aquilo, ficaram, aleluia, muito bravos, entristecidos, porque eles viram que o espírito saiu daquela jovem e eles não iam conseguir mais dinheiro, aleluia, com aquela jovem. E a Bíblia diz que eles pegaram Paulo e Silas, arrastaram até a praça pública, na presença das autoridades, aleluia. Fazer missão não é fácil. Você está pregando a palavra, não é fácil. Para mim estar aqui hoje pregando a palavra não foi fácil. O inimigo tentou tirar minha vida, não foi uma e nem duas vezes. O inimigo tentou atrapalhar a minha chegada aqui, não foi uma e nem duas vezes. Dói. Mas deixa eu dizer algo para a tua vida. Deixa eu dizer algo para a tua vida. Tudo na tua vida tem um propósito. Aleluia. E a palavra do Senhor diz que aqueles homens começaram a dizer, na presença das autoridades, dizendo: estes homens perturbam a nossa cidade, porque eles falam coisas, dizem coisas que nós não podemos praticar, que nós não podemos fazer porque somos romanos. Aleluia. Muitas pessoas pensam, muitos pensam que o evangelho na terra é uma pedra de tropeço para a sua vida. Mas veja só uma coisa, aleluia, que nós somos, a palavra do Senhor diz que nós somos o sal da terra e a luz do mundo. Quando o Senhor voltar para buscar a sua igreja, quando o Senhor voltar para buscar os seus escolhidos, a terra vai ficar sem sabor, a terra vai ficar sem essa luz, aleluia. A terra vai sentir falta daqueles que gritavam e pulavam na presença do Deus vivo. Mas a palavra do Senhor diz em Amós 8:11: eis que virá um dia, aleluia, que eu mandarei sobre a terra fome, não fome de pão e nem sede de água, mas sim de ouvir a minha palavra, mas sim de ouvir esta palavra, porque enquanto eu estou anunciando a palavra está regando a tua alma. Enquanto eu estou anunciando a palavra, o Senhor vai lá na tua casa e cura, aleluia, alguém que está enfermo. O Senhor começa a curar as feridas que o mundo te causou. Só a palavra tem esse poder. Só a palavra de Deus tem esse poder. Aleluia. E a Bíblia diz no capítulo 22, no versículo 22, que levantou-se a multidão unida contra eles. Aleluia. A multidão se levantou unida contra Paulo e Silas naquele momento.
Sabe por que ela levantou unida? Porque era para ferir os profetas de Deus. Porque para fazer o bem são poucos para fazer o bem, mas para fazer o mal sempre se ajuntam, aleluia, mais de um, mais de dois. Não está acreditando? E quando é para fazer o mal se ajuntam? Daniel capítulo 6, aleluia, versículo 4, aleluia. Se reuniram os presidentes e os satrapas para acharem um defeito em Daniel, para prejudicar ele acerca do reino. Aqueles homens se ajuntaram para ver a derrota do servo de Deus, aleluia. Sempre se ajuntam. Você quer mais? Aleluia. Mateus capítulo 26, versículo 3. Os principais sacerdotes e os anciões do povo se reuniram contra Jesus para tentar matar Jesus, para tentar matar o nosso mestre, para tentar tirar a vida do nosso mestre. Mas hoje eu sei, hoje você sabe, aleluia, que ao terceiro dia ele ressuscitou. Hoje eu e você sabemos que ao terceiro dia ele ressuscitou. Não estou acreditando. Vai lá no lugar onde colocaram Jesus, que você vai ver apenas nada, porque o meu mestre, o teu mestre ressuscitou para te dar vitória, porque o meu mestre, o teu mestre, aleluia, ressuscitou, aleluia. E a palavra do Senhor diz que aquelas autoridades deram ordem para os soldados que colocassem eles, guardassem eles com toda a segurança. E a palavra do Senhor diz que eles colocaram Paulo e Silas no interior da prisão. Muitas das vezes nós nos encontramos no interior, no fundo do poço. Muitas vezes nós olhamos e não vimos nada, porque nós queremos olhar com os olhos materiais, porque nós queremos olhar, aleluia, com os olhos materiais. Mas se você começar a clamar a Deus, os seus olhos espirituais vão começar a se abrir, e você começa a ver uma luz, e essa luz representa o mestre, e essa luz representa Jesus. A escama começa a cair dos olhos e você começa a contemplar a glória de Deus. E a palavra do Senhor diz, aleluia, comece a adorar, irmãos. Me ajudem adorando, me ajude no louvor, aleluia, porque o Senhor está procurando verdadeiros adoradores. Mas a Bíblia diz que por volta da meia-noite, só quem está cheio do Espírito, porque a hora da meia-noite dá um brado de glória que eu quero ouvir. Porque é pela calada da noite que o Senhor age, que o Senhor se faz presente em nossa vida. O Senhor conversa, nós conversamos com Ele. É o momento que temos a sós com o nosso Pai. À meia-noite é o melhor horário para se buscar, é o melhor horário, aleluia, para estudar a palavra. E a Bíblia diz, por volta da meia-noite, eles cantavam, eles oravam e cantavam louvores a Deus. Preste bem atenção, que eles foram açoitados, eles estavam machucados, eles estavam sangrando, eles estavam ferindo, mas mesmo assim, o que era que eles estavam fazendo? Eles estavam murmurando? Não, eles estavam adorando a Deus. Muitas das vezes, quando nós encontramos no vale, na prova, no deserto, aleluia, nós começamos a murmurar, nós começamos a dizer,
deserto é cemitério. Do deserto é para nós fazer o nosso cemitério, mas não. O deserto é a escola daqueles que buscam a Deus. O deserto é a escola daqueles que realmente querem compromisso com Deus. O deserto é o lugar de buscar, de adorar a Deus. Porque quando Deus vê que você começa a se afastar dele, quando Deus vê que antes você orava e hoje você não ora mais, que antes você, aleluia, jejuava e hoje não jejua mais, Deus começa a te levar para o deserto. Deus começa a te levar para o deserto. Deus me leva para o deserto para sofrer? Não, porque Deus quer falar contigo. Porque você parou, aleluia, de conversar com Ele. Deus tem um grande ciúme de nós. Deus não aguenta ver ninguém tocando na tua vida. Deus não aguenta ver o inimigo, aleluia, usando você. Porque foi Ele quem te criou, foi Ele quem me criou, aleluia. E Ele quer ver nós somente adorando a Ele. Somente a Ele. Somente a Ele, aleluia. E a Bíblia diz que por volta da meia-noite eles oravam e cantavam louvores a Deus. E os companheiros da prisão o escutavam. Veja só, mesmo eles não prestando atenção, quem sabe, fazendo uma conjectura sem nenhuma heresia. Mesmo sem eles, sem Paulo e Silas pensar, mas eles estavam pregando a palavra de Deus. Eles estavam pregando, aleluia, para os companheiros. Porque quando eles começavam a cantar, porque quando eles começavam a orar, com certeza eles ouviam, com certeza eles ouviam e com certeza eles aprenderam alguma palavra. O crer vem do ouvir, e do crer vem o aceitar. Então com certeza eles estavam pregando a palavra. Ele estava anunciando as boas e as novas de salvação de Cristo. Mas você quer ver como o louvor tem poder, como a adoração, como a oração tem poder. Você quer ver? Espera aí que eu vou ler para você aqui, capítulo 26, onde foi lido, aleluia. De repente, a palavra do Senhor diz: de repente. Sempre quando você está na luta, quando você pensa que o teu barco vai afundar, quando você pensa que tudo para você vai acabar, o Senhor manda o de repente para te ajudar. O Senhor manda o de repente para suprir as tuas necessidades. O Senhor manda o de repente para te dar as mãos. E esse de repente desceu. E a palavra do Senhor diz: de repente sobreveio o tamanho terremoto que sacudiu os alicerces da prisão. Sacudiu os alicerces da prisão. E todas as portas, não foi uma, foi todas as portas foram abertas. E a cadeia de todos se quebraram. O Senhor quer quebrar cadeia hoje aqui. Cadeia do inimigo contra a vida da tua família. Ai Deus, glória a Deus, aleluia. O Senhor quer quebrar muralhas e impedimento, tudo aquilo que tem impedido o teu sucesso, tudo aquilo que tem impedido a tua bênção. O Senhor quer desfazer agora. O Senhor quer quebrar, o Senhor quer mostrar que a tua adoração tem poder, o teu louvor tem poder. Só basta você adorar como Paulo e Silas estavam adorando. Só basta você clamar como eles estavam clamando. Porque eles não estavam soltos. A Bíblia diz que eles estavam amarrados, até mesmo o pé dele estava amarrado no tronco, aleluia. Mas você tem toda a liberdade de adorar. Mas você tem toda a liberdade de clamar o nome dele agora. Você tem toda a liberdade de dizer: Senhor, só Tu és Deus, só Tu és Deus, Senhor, Senhor, só o Senhor que pode me ajudar. O Senhor quebrar a cadeia, você tem que clamar. O Senhor quebrar
quebrar cadeia, você tem que adorar. Porque se você não adorar, não vai ter, aleluia, vitória. Se você não começar a clamar, não vai ter vitória, aleluia. Muitas das vezes queremos a bênção, mas não queremos o Deus da bênção. Muitas das vezes queremos ter sabedoria dentro da palavra, mas não buscamos estudar a palavra. Uns tempos atrás, aleluia, eu orava e pedia a Deus, me dê, aleluia, a interpretação dentro da tua palavra. E todas as vezes eu orava, mas eu não estudava a palavra. O que adianta você pedir, aleluia, e não estudar a palavra de Deus? Esta palavra, ela tem sido acorrentada, porque tem pessoas que só leem a palavra na hora que o pregador pede para ler em algum livro. Quando sai da igreja, fecha a Bíblia e se esquece dela, como se a Bíblia fosse um livro qualquer. Mas se ela fosse um livro qualquer, ela estava encostado como os outros. Se ela fosse um livro qualquer, quando nós começássemos a ler, ela não fazia o mover. Mas a palavra do Senhor diz que a palavra quem despede labareda de fogo, aleluia. E a Bíblia diz que eles foram soltos porque Deus não faz a obra incompleta. Deus sempre faz a obra completa. Porque se Deus fizesse a obra incompleta, Ele tinha solto apenas Paulo e Silas. Mas a palavra do Senhor diz que a cadeia de todos se quebraram. A cadeia de todos se quebraram. Sabe o que isso quer dizer? Sabe o que isso quer dizer? Aleluia. Que se você começar a adorar, Deus não vai apenas te ajudar, mas vai ajudar os seus, aleluia. O Senhor não vai abrir apenas porta para você, mas vai abrir porta para a tua família, para o teu vizinho, para o teu amigo, e assim tu clamar por ele. E a palavra do Senhor diz, aleluia, que o carcereiro, quando se despertou do sono, aleluia, porque era quase meia-noite, a Bíblia diz, e quando ele se despertou do sono, aleluia, e viu as portas abertas, nós aprendemos algo com o carcereiro. Muitos estão dormindo, muitos estão acordados, mas ao mesmo tempo dormindo. Temos que vigiar em todo o tempo, porque não sabeis o dia nem a hora que veio o noivo. Aquelas 5 prudentes estavam preparadas e subiram com o mestre, e subiram com o noivo, mas aquelas outras 5 não estavam, aleluia, e elas ficaram. Ei, desperta do que dormes. Aí veio o noivo, aleluia. Aí veio o nosso mestre. Aí vem aquele com a qual subiu, mas prometeu que voltaria para me buscar e para te buscar também. O Senhor não quer ver nenhum dos seus pequeninos se perderem. E você que está ouvindo o som deste aparelho, Deus tem uma obra muito grande para fazer na tua vida. Você é uma joia rara para Deus. Você é uma joia rara para o Espírito Santo. As pessoas podem te olhar e apontar e dizer que você é isso, você é aquilo, mas Deus está dizendo que você é uma joia preciosa para Ele. O ser humano, ele tentou colocar um preço em Jesus. É por isso que ele tenta colocar preço em nós. Como colocou preço em Jesus? Venderam Jesus por 30 moedas de prata. Mas mesmo assim, mesmo tendo vendido Jesus por 30 moedas de prata, Jesus não cansa de dizer: ei, vocês são valiosos, vocês são valiosos.
Vocês são valiosos para Cristo. E a Bíblia diz que o carcereiro, vendo as portas abertas, temeu, porque pensou que eles tinham fugido. Pegou a espada, puxou a espada, ia se suicidar, ia tirar a própria vida. Quantas pessoas estão olhando para o problema e dizendo: e agora? E o inimigo ao seu lado dizendo: para você não tem mais jeito, para você não tem mais jeito, para você não tem mais jeito, para você não tem mais jeito. Mas o meu Deus, o meu Deus, o meu Deus que pega as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias, Ele está dizendo: você tem valor para mim, você é uma joia rara na minha presença, você tem valor para mim. Cada um de nós tem um valor para o nosso Deus. E a Bíblia diz que em alta voz Paulo gritou, dizendo: não faça isso, nós estamos todos aqui, nós estamos todos aqui. Essa é a luz da fim do túnel, aleluia, que nós escutamos a voz do Senhor dizendo: ei, não faça isso, eu estou aqui, eu ainda ouço o clamor, eu ainda aceito aqueles que venham se prostrar diante de mim dizendo: ei, Senhor, eu quero confessar o teu nome, eu quero voltar para a presença do Pai, eu quero voltar, aleluia, para junto da casa do Pai. E a palavra do Senhor diz, aleluia, que ele pediu uma luz e entrou. Ele pediu uma luz e entrou. Ele não estava apenas entrando pela porta da cadeia, mas ele estava começando a andar no caminho estreito. Ele estava começando a trilhar um caminho que ia levar à sua salvação. Ele começou a trilhar um caminho que ia levar a sua vida para mais perto do Mestre. Porque a palavra do Senhor diz, aleluia, em Mateus capítulo 7, versículo 13: entrai pela porta estreita, porque larga é o caminho que leva à perdição, e muitos são que entram por ela. A porta estreita, aleluia, o caminho é apertado, é que leva à salvação, mas são poucos o que entram por ela. Eu te convido hoje a entrar pela porta estreita. É doloroso? É espinhoso? Mas no final, aleluia, eu posso te confirmar que você vai ter a vida eterna, que você vai ter o verdadeiro descanso. Glória a Deus, aleluia. E a palavra do Senhor diz que ele entrou, aleluia, e chamou-os para fora. Glória a Deus, aleluia. E ele disse: senhores, o que devo fazer para eu ser salvo? E Paulo e Silas disseram: creia no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Eu acabei de dizer que Deus não faz a obra incompleta. Ele salva não somente você, mas tu e também a tua casa, aleluia. Ele restitui, ele traz para a sua presença novamente. E ao final desse texto, a palavra do Senhor diz que ele creu no Senhor e foi batizado. Eu disse para você que tudo na vida tem um propósito. Sabe, as dores, os açoites que Paulo e Silas levaram, foram presos. Foi por causa que Deus queria trazer para os seus caminhos uma família. A família do carcereiro. Porque se Deus não tivesse feito isso com Paulo e Silas, o carcereiro não tinha se prostrado diante de Deus querendo aceitar Jesus. Quando eu comecei, quando Deus me deu essa mensagem, Deus disse: eu quero salvar. Eu quero salvar famílias que estão destruídas. Eu quero salvar famílias que o inimigo tem tentado acabar. Eu quero salvar uma família, aleluia,
que muitas pessoas olhou para ela e disse: essa família não tem mais jeito, eles são todos assim, se um é assim, o outro é assim. Mas veja bem, quem dá a última palavra é o Senhor. Quem dá a última palavra não é o homem, não é o médico, mas sim o nosso Senhor. Quem dá a última palavra é o Senhor. Muitas pessoas dizem que a esperança é a última que morre, mas a minha esperança não é a última que morre, porque a minha esperança é o Senhor. A minha esperança é meu Mestre. A nossa esperança é o nosso Mestre. A nossa esperança é de a trombeta tocar, nós subirmos. Muitas das vezes nós pensamos: eu quero aceitar Jesus porque eu quero ir para o céu. Quando nós temos isso em mente, nós estamos querendo a criação e não o Criador. Porque o céu não é o que é pela rua de ouro. Porque o céu não é o que é pelo muro de jaspe, aleluia, pelo mar de cristal, pela árvore da vida. O céu é o que é porque Deus está lá. Porque se Deus estivesse na terra, a terra era o melhor lugar para se viver. Temos que querer o Criador. Temos que confessar o Criador. Não te preocupa com a tua luta, porque Ele sabe, Ele conhece. Aquilo que o homem não vê, Deus vê. 1 Samuel capítulo 16. Porque o Senhor não vê como o homem vê. O homem vê o que está diante de seus olhos, mas o Senhor sonda o coração. O Senhor sonda o teu coração. Daniel capítulo 2, versículo 22. Ele revela o profundo e o escondido. Conhece o que está em trevas, porque com Ele mora a luz. Provérbios capítulo 15, versículo 3. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando quem é mau e quem é bom. Hebreus capítulo 4, versículo 13. E não há criatura alguma encoberta diante dele. Ante todas as coisas estou nua e patente diante daqueles que devemos dar conta. As pessoas não viram você chorando. As pessoas não viram você clamando. As pessoas não viram a tantas das vezes que você pediu para Deus. Mas Deus estava vendo, Deus contemplou. Deus sabe e conhece a nossa vida. Eu convido os irmãos para ficar de pé. Aleluia. E você que aceitar em seu coração a voltar para a casa do Pai, a voltar para os caminhos do Senhor, Deus vai te aceitar com honra. Deus vai te aceitar com todo carinho. Ore pela tua família. Ore pelos teus familiares. Levante a tua mão e comece a clamar. Eu quero ver também. Eu quero ver e ouvir. Aleluia. O som, aleluia. Esqueci agora como é o nome dele. O som da adoração. Aleluia. Eu quero ouvir o som da adoração de vocês. Não quero que a adoração fique no teto dessa igreja, mas quero que a oração passe no teto dessa igreja e chegue até o trono do meu Mestre, até o trono daquele que vai te responder. Meu Deus, aqui estão essas pessoas, Senhor, diante de Ti, Deus. Senhor, eu quero que Tu venha salvar vidas agora. Eu quero que Tu venha batizar vidas agora. Senhor, faça o Teu mover neste momento. Senhor, queremos ouvir e ver o Teu mover. Deus, salva almas, salva vidas. Salva, Senhor. Salva, Deus. Salva, meu Pai. Salva, Jesus. Deus quer ouvir o Teu clamor. Deus quer ouvir a Tua adoração. Deus quer ouvir o Teu clamor. Deus quer ouvir você pedir. Quantas vezes você clamou, você pediu por uma bênção, e ela parece que Deus não ouvia as tuas orações. Mas e agora?
O Espírito de Deus está aí no seu lado. E Ele quer ouvir o teu clamor. E Ele quer ouvir a tua adoração. Comece a clamar. Comece a adorar a Deus. Forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Pode clamar, você tem toda a liberdade. Jeová, não há outro que eu conheça. Aleluia, Deus. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus de vitória, Deus da vitória está aqui. O Deus da vitória está aqui. Aleluia. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Onde está meu Deus? Onde Ele está? Ele está aqui, Deus. Eu creio, Senhor, na tua presença. Onde Ele está? Começa a metralhar o céu com a tua glória. Começa a metralhar o céu com a tua glória. Começa a glorificar, comece a adorar. Porque Ele não está morto, Ele está vivo. Ele está ouvindo o teu clamor. Ele está ouvindo, Ele está ouvindo. Eita, Deus. Está morto, mas o meu Jesus. Deus forte como Jeová, não há Nós não conhecemos. outra. Mais forte do que o nosso Deus, nós não conhecemos. Não há outro que eu conheça. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Forte como Jeová, Eita, Deus. não há outro. Começa a operar, Senhor. O teu poder, o teu fogo agora, Deus. Senhor Deus, agora, Pai. Senhor, pega essa pessoa aí, Deus. Essa pessoa que está sentindo mover. Essa pessoa que está dando lugar, Deus começa a usar. Senhor, fala aí novas línguas. Deus começa a pegar essa pessoa aí, Deus. Começa a usar. Começa a falar, Deus. Onde Ele está? Onde está meu Deus? Onde O Ele Senhor está aqui, começa a glorificar. Deus está no céu, Ele cheio no coração. Só quem tem Deus no coração comece a adorar. Só quem tem Deus no coração comece a adorar. Só quem tem Deus no coração comece a adorar. Aleluia. Tem no coração, todo mundo está pouco mais pra Deus. Deus. Nós não conhecemos, irmãos. Eita, Deus. Glória a Deus, aleluia. Não deixa a chama esfriar. Não deixa esse fogo apagar, aleluia. Porque essa chama foi o Senhor quem mandou. Não deixa o anjo sair do teu lado sem deixar a tua vitória. Agarra ele aí. Agarra ele aí, aleluia. Porque o anjo está do seu lado, está escutando para levar para o Mestre as nossas orações. Há muito tempo você tem chorado, há muito tempo você tem clamado. E chegou o momento de Deus ouvir as tuas orações. Chegou o momento de Deus fazer o mover na tua vida. É você que quer voltar para Jesus. Sabe por que nós fazemos esse pedido? Nós repetimos isso todos os cultos. É porque nós não queremos te perder para Satanás. É porque nós não queremos te perder para o inimigo. É porque o sangue dele não foi em vão pela tua vida. É porque o sangue dele não foi em vão pela tua vida. O mundo pode te rejeitar, mas ele te acolhe como um pai, ainda te chama de filho. Ele te chama de filho nesta noite. É você que quer voltar para a casa do Pai. É você que quer voltar para a presença dele. Você lembra, filho? Você lembra, filha, das vezes que
começava a falar com você. Nós não queremos te perder para o inimigo. Nós não queremos te perder. Nós não queremos te perder para o inimigo. Cadê você? Cadê a primeira pessoa? Aleluia. Deus não repara para o teu vestimento. Deus não repara para o teu passado. Porque o Senhor quer escrever uma nova história para a tua vida. O Senhor quer escrever uma nova história para a tua vida. O Senhor quer escrever uma nova história. Só você sabe do livramento que Ele te deu. Você sabe do livramento que Ele te deu. Quantas das vezes o inimigo tentou tirar a tua vida? Os teus amigos não estavam lá. Os seus pais não estavam lá. Ninguém estava lá, somente Ele estava do teu lado. Era só Ele que estava do teu lado. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Você não precisa ser apresentado no dia do juízo final para ser lançado no inferno. Você não precisa ser apresentado no dia do julgamento final para ser lançado junto com o diabo e os seus demônios. Porque Deus quer salvar a tua vida. Porque Deus quer salvar a tua vida. Porque Deus quer escrever uma nova história. Porque Deus quer apagar o teu passado. Deus quer apagar o teu passado. Ei, hoje você tem essa oportunidade, amanhã eu não posso te garantir. Daqui a algumas horas eu não posso te garantir, mas agora é a hora. Amanhã eu não sei. Eu só sei que Ele disse que, aleluia, Ele ia, mas também Ele voltaria. Só que Ele não disse o dia e nem a hora. Mas hoje você tem oportunidade. Muitas pessoas agora estão sofrendo, estão chorando. Muitas pessoas neste momento estão tomando um tiro. Muitas pessoas neste momento estão se suicidando, estão tirando a própria vida sem receber esta palavra. Mas você está aqui agora. Você está aqui. Você está aqui. Deus quer salvar a tua vida. Deus quer salvar a tua vida. Quantas pessoas não estão tendo esta oportunidade? Quantas pessoas no inferno agora chorando e dizendo: meu Deus, por que eu não aceitei aquela oportunidade? Porque quando o irmão não me chamou, eu não fui correndo. Mas hoje você tem a oportunidade. Hoje Deus quer salvar a tua vida. Hoje Deus quer salvar a tua vida. Deus quer fazer um vaso novo. Só você. Aleluia. Eu quero desafiar a tua fé. Eu quero desafiar a tua fé. Só você que sente enfermidade. Você que se sente enfermo. Eu te convido a chegar até aqui à frente. Venha pisando, crendo na vitória. Venha pisando, crendo na tua vitória. Porque eu creio, pastores, que esse dia vai ficar marcado na memória de Chaves. Esse dia vai ficar marcado na tua memória. Só você que quer, aleluia. Só você que quer a cura divina. Só você que quer a cura divina. O dono do milagre, Ele está passeando aqui nesta noite. O dono do milagre, o dono da bênção, Ele está passeando aqui nesta noite. E não importa a enfermidade,
vocês que chegaram até aqui. Chegou, aleluia, o tempo. Acabou o tempo. Acabou o tempo de chorar. Acabou o tempo de chorar, meus filhos. Acabou o tempo de sofrer. Acabou, acabou, acabou. Clame a Ele porque acabou. A partir de hoje você vai sentir a diferença. Você vai sentir a diferença na tua vida se você começar a crer. Se você começar a pedir para Ele. Aleluia, levante as suas mãos em direção a essas pessoas. Porque na tua mão tem fogo, na tua mão tem poder.